to keep on going. Tell me to stop, but I keep on going. Keep on, keep on, keep on. You'll never stop this day. Did I move too far? It's all too much. I think I must be mad to give you everything I had, everything I had, everything, everything, but it still went bad. Tell me to stop, but I keep on going. Tell me to stop, but I keep on going. Tell me to stop, but I keep on going. Keep on, keep on, keep on. You'll never stop this day. Clima bom em Amsterdã, daqui a pouquinho tem bola rolando direto da Johan Cruyff Arena. Você é o nosso convidado. Eu, Gustavo Villani, tenho aqui na cabine número 4 da EA Sports o comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos a partir de agora. A expectativa é a melhor possível para o jogo, Caio Ribeiro. Villani, eu espero que os jogadores entrem em campo determinados a proporcionar um bom espetáculo. Pode cruzar na área. A bola saiu. É tiro de meta para o goleiro bater. Teixeira. Erickson. E recuperou no ataque. O árbitro prefere deixar o jogo correr. Aplica a lei da vantagem. Vamos nessa. Bauer. Se levantar a cabeça, tem opção. Intercepta o passe na hora H. Toma a bola no ataque. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Bote preciso, só na bola. Escanteio. Chega firme, limpo e tira. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Ian. Rouba limpo, sem pênalti na área de defesa.
Bauer fica com a defesa. Bola interceptada. Sem riscos, afasta a bola. Bauer. Tá livre, pode descer pelo lado. Antecipe, corta na área. Valenciaga. O time vai descendo, carregando o ataque. Ele cruza para trás. Attention, Sam Chan. Please report to guest relations. Tabela. An important message. Sam Chan to recupera sem falta. Thank you. Verônica. Pressionou bem e cortou. É agora, bateu. Gol! Palmas de pé pra você. Que chute foi esse? Pressionaram a saída de bola, roubaram e meteram no fundo do gol. Quando você marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol. Mandaram bem dessa vez. Bom corte, eles vinham com um perigo. Eles pressionam a saída de bola. Verônica. Pode vir o lançamento. Intercepta e mata o ataque. Toca a bola, precisão em dia. Tá bem no jogo. Mais um passe, tá acertando todas hoje. Tentou afastar o cruzamento, não deu. Segue o lance. Corta bem o cruzamento, arrepia dali. Pinto. Teixeira. Cruzou no meio da área. Testa pra fora, passa perto do gol, Caio. Cabeceio forte, bem posicionado. A bola acabou passando do lado do gol. Aplicada a lei da vantagem, segue o jogo. Passes de qualidade, o time vai girando a bola de pé em pé. Vem, bola rápida. A arrancada seria boa, mas foi no tempo errado. O Romário era ótimo nesse lance, ele atrasava a passada. Impedimento bem marcado. Apita o árbitro, intervalo de jogo. 1-0 no placar, daqui a pouquinho o segundo tempo.
Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Sobra campo pelo lado. Bote preciso e desarma. Faz a falta. Bauer. Dá a bola de graça. Descem, ganham um campo. Pinto. Eles vão tocando a bola com paciência, não tem outro jeito, lá atrás está fechado. Não deu, mata o ataque, a bola é da defesa. Bauer. Que jogada linda! Deu muita brecha a marcação. Falta, o ataque era bom, ele chegou pesado. Prejuízo duplo, ele passa a jogar pendurado, leva o amarelo e dá uma falta perigosa ali. Toca para o companheiro mais próximo. Lançamento pelo alto, perigoso. Pinto. E recuperou no ataque. Chega a marcação, atenção, não tem cobertura. Falta, falta pesada, que carrinho foi esse? Sobe o cartão amarelo. Foi bem a arbitragem, era para cartão sim. Teixeira. Intercepta o passe na hora H. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Lateral livre para avançar. Abusado, passaram o sabonete no menino, tá liso. Falta marcada. Ele manda para a área. Afasta.